Pressionei as ultralights aqui. Já coloquei aqui o balde onde vou sentar em cima, as massas do lado. Mas vai brincar um pouquinho de traje, né, galera? Primeiro esquema do dia hoje, nossa primeira parte da pescaria aqui no Recanto Pacu, vai ser de ultralight. Então bora pescar de ultralight nesse lago maravilhoso aqui, nesse cantinho que pega muito peixe. Vamos pôr as linhas na água, as massas estão prontas. E essa primeira bateria do dia na ultralight. Show, galera? Bora pescar. E vocês vão ver ultralight no Recanto Pacu, hein, galera? Show de bola. É, pra começar, um pacuzinho aí. Veio comer essa massa de. Veio comer essa massa de bolacha, hein, galera. Só pra começar, na outra live, isso aqui é uma delícia, vamos soltar ele logo. Foi pra vida, começamos as ações, hein, galera. Massa de bolacha e massa de canela. E esse batimento de bolacha aqui no Recanto Pacu, galera. Bora continuar o dia porque tá muito ativo, galera. A água não tá gelada, tá batendo peixe e o dia promete tirar peixe grande. Então vamos atrás deles, que é isso que a gente veio buscar hoje. Quase é um dublê aqui. E o peixe tá comendo frenético, galera. Não dou conta de duas varas. Já era, galera. Vara recolhida, tô com uma só aqui na água. Vamos ver se a gente consegue tirar esse peixe, porque a gente tá perdendo muito hoje, galera. Mas tá sensacional. Gostei muito de pescar de ultralight aqui. É muita ação. A gente não para, galera. Não para um minuto. É toda hora batendo peixe, galera. Toda santa hora. Bate em uma, puxa a outra, se arma uma com massa, a hora que você tá colocando a massa na outra já puxa. É sem parar, galera, sem parar. Um atrás do outro, é assim que a gente gosta, né? Pescaria bem ativa, pegando muito peixe. É o Recanto Pacu, né, galera? O local também ajuda muito. Mas mais uma vez as nossas massas sendo muito efetivas. Pegando muito peixe aqui no Recanto Pacu, galera. Muito peixe, galera, você tá maluco, velho. Não vence, é um atrás do outro, galera, um atrás do outro. Fazia tempo que eu não tinha uma pescaria tão gostosa assim. E nem parece que tá frio, galera. Nem parece. Você vê que é sensacional a brincadeira aqui. Vamos trabalhar ali, tirar da água. Mostrar pra vocês mais um peixe. Esse lugar maravilhoso que a gente tá hoje, hein? Primeiro vídeo aqui do canal, hein, galera? A gente não gravou no canal ainda. Sempre tive vontade de vir aqui gravar no canal. E ó, aumentou o porte do peixe, hein? É um tambinha bom. Vamos lá, galera. Sempre tive vontade de gravar aqui. Mas ainda não tive a oportunidade de vir. E hoje eu consegui, galera. Peguei o pesqueiro um dia mais vazio. De uma sexta-feira. E é só alegria, galera. Vamos tirar ele aqui. Ah, galerinha, começou a aumentar o par dos peixes, ó. Um peixe aqui na ultralight. Dá muita briga, ó, como ele é gordo, sadio. É o peixe saudável do Recanto Pacu, né, galera? Bora jogar a risca lá.
e buscar mais, hein, que o dia só tá começando. Bicho, tá impossível aqui, galera. Olha, eu tentei armar uma boinha pão ali pra deixar trabalhando enquanto eu tirava esse peixe aqui, mas o peixe não dá sossego, galera. Nossa, os peixes encostou perto de mim aqui na outra light, galera. Agora bateu na massa de canela, hein. Quase levou a vara pra água. Tá muito da hora a brincadeira, galera. Esse lugar aqui, por isso que eu falo pra vocês. É um pouquinho mais caro, é um pouquinho mais caro. Mas, galera, é muito efetivo aqui, velho. Ó. O lugar é top, o peixe é briguento. Vocês precisam de ver as tampas que estão subindo na ceva também, galera. Não tô cevando, mas eu tô olhando aqui a ceva dos vizinhos. Dos parceiros que tá cevando. Cara, sobe cada champa no lago, galera do céu. Hoje é dia de ir atrás dos peixes grandes, hein. A gente bateu um padrãozinho maior aqui agora, hein, galera. Pelo que parece aqui, vamos trabalhar ele bonitinho, sossegadinho, porque peixe grande você já sabe como é que é, né, galera? Mas sensacional a brincadeira. A gente começou aqui faz meia hora que a gente tá pescando, né? Meia horinha que a gente tá pescando, já teve muita ação de peixe. E a gente continua pegando bastante, galera, ó. Você é louco, galerinha, você é louco, velho. Vamos trabalhar esse peixe aqui pra tirar ele da água, porque parece ser peixe bom, hein? Vamos lá. Galera, vocês acompanharam toda a briga, toda a fisgada desse carinha aqui, ó. A briga. Na massinha de canela. E começou a aumentar o tamanho dos peixes, hein? Ó, mais um peixe da hora aí. Na outra light de fundo. Tá subindo o porte dos peixes, hein, galera? Vamos atrás dos grandões. Que hoje promete, hein? Bora soltar esse peixe, galera. Tô com um peixe aqui. Um peixe tá brigando demais. Tem um peixe na minha outra light aqui, galera. Ó, eu tô com um peixe aqui, ó. Ó, tô com um peixe na outra light. E um peixe aqui na minha principal, galera. Eu vou deixar aqui meio aberto, né? O peixe aqui levar, porque lá. Ainda bem que tem lá que tá uma vara. Deixar meio aberto aqui que não tem o que fazer, galera. O que eu posso fazer é recolher essa aqui antes que pegue mais um, né? Porque se tem linha na água, sempre provável que possa bater, né? Então a gente nunca sabe. Então, ó. Tô tendo que me virar nos 30 aqui, hein, galera. Tô tendo que me virar nos 30. É peixe aqui na boia e é peixe na outra light. Você tá doido, velho. E um quer ir pro outro, galera. Um quer ir na direção do outro. Olha, eu tô com um peixe na grandona e um peixe nessa pequena aqui. Põe a pequena aqui. Ó. Eu vou deixar bem aberto, porque eu vou ter que trabalhar, hein, galera. Senão eu vou fazer uma membrameira só. Ó, galera, esse aqui é uma pincachara. E esse outro aqui eu não sei o que ainda, mas eu tô com uma pincachara aqui, ó. Então vamos trabalhar um pouquinho de cada vez, porque tem peixe aqui, é peixe em todo lugar. Aí, galera, outra pincachara aí, ó. A gente foi gravar outra light, né, mas infelizmente a boia afundou. A gente pegou ao mesmo tempo, agora vamos soltar rápido isso aqui. Bom, tiramos a vara do caminho. Agora vamos brincar com a outra light, né, galera? Porque tá com peixe fisgado aqui. Deixa eu ajeitar a câmera pra vocês aqui. Isso. Agora tá top, galera. Ó, câmera ajeitada. E agora esse aqui, ó. Então, vamos continuar. A gente tirou o peixe lá. Agora eu volto com esse aqui, hein, galera. Você quer pescaria melhor que essa? E, ó, não tá na alta temporada, hein, galera. A gente tá acabando a temporada. Estamos em junho já. O frio vindo aí. Mas a gente vem com tudo, galera. A princípio era pra ser uma matéria de outra light, né? Acabou entrando na carretilha grande. Mas foi por um bem grande, galera. Porque a hora que eu tava com o peixe aqui na linha, bateu na carretilha. Bateu na minha boia lá que eu tinha armado ali do lado com o sambiquira. Então saiu essa linda pincachara aí. E aí acabou batendo nessa aqui junto. Então a gente conseguiu deixar essa aqui de lado. Tirar a pincachara que tava dando mais trabalho. E agora é focar nessa aqui, né? Que a gente ainda não sabe que peixe que é. Que doideira, galera. Você não aguenta um minuto, velho. Nossa. Galera do céu, velho. Eu tô gravando a matéria de trade pra vocês. A gente já pegou bastante peixe hoje, vocês viram aí nas imagens, né? Que vai ser essa matéria à parte de ultralight. E... mas já bateu muito peixe, galera. Já saiu acho que mais de 20 peixes. E essa nossa estadia aqui, essa nossa passagem no Pacu vai ter matéria de tudo.
vai ter matéria de ultralight, que é essa aqui que vocês vão prever primeiro, vai ter matéria de peixe de couro, vai ter matéria de tambas grandes, das panelas, né? Os grandes tambas aqui do Regando Pacu. Mas a gente começa dando as boas-vindas para vocês com essa pescaria de ultralight sensacional e com esse momento inédito que aconteceu aí, nunca tinha acontecido no canal, de eu estar pescando de ultralight, abater outro e eu consegui tirar um da água e depois correr para outro, então é a primeira vez que está fazendo isso aqui. E então, eu já digo para vocês, isso aqui é boas-vindas porque vai vir aqui no canal do Recando Pacu, hein, galera. Esse local sensacional aqui. Fazia tanto tempo que eu não vim aqui, galera. Tanta saudade que eu tenho desse lugar. E a gente vai ter mais um pacuzinho aqui, galera. Briguentinho, ainda bem que não era muito grande, senão também ia sair tomando linha para todo lado. E a gente continua nessa jornada aqui, né? Então, galera, essa é a primeira etapa aqui. Nossa, aqui no Recando Pacu, vamos tirar esse peixe aqui para vocês e trazer ele aqui. Aí, galerinha. Então, ó, mais um peixinho aí. Bonitinho. Bom. Então, com esse peixinho aí, galera, a gente encerra essa primeira parte aqui da nossa matéria aqui, da nossa jornada no Recanto Pacu. Pescaria de ultralight no Recanto Pacu, galera. Sim, dá pra pescar. Só que acontece aqui no Recanto Pacu, galera, por eles ter peixes muito grande, o Rogério recomenda que a gente use as ultralight com uma linha 0,30, um pouco mais grossa. Porque senão o peixe corta muito e pros peixes do lago dele é prejudicial, fica com muito anzol na boca. Então, procure aí usar, se for fazer a pescaria de ultralight aqui nesse lago, use uma linha um pouquinho mais grossa, um anzolzinho um pouquinho maior, que você vai pegar peixe mesmo assim, não vai interferir em nada. E vai ajudar você a tirar todos os peixes que você fisga da água, porque galera, aqui tem uma infinidade de peixe grande. Então tem que ter um equipamento mais legalzinho, tem que saber trabalhar o peixe direitinho nas ultralights para não correr risco de você perder muito. Fora isso, galera, sensacional. Agora a gente vai partir para os peixes de couros e depois de tarde os tambas. Então agradeço você que ficou até aqui nessa matéria da ultralight. Primeira etapa, primeiro passo nosso aqui no pesqueiro Recanto do Pacu. Muita coisa boa por vir, fique ligado nos próximos capítulos. Tamo junto, até mais.